vocês como fazer o sonzinho das letras, hein? Vamos lá então? Todo dia você pode ir na frente do espelho e fazer um sonzinho de cada letra. E fazer com a mão também, para você não esquecer, tá bom? Vamos lá. Letra A. A. O B. Qual que é o som do B? B, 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 b. O C. C, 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 c. O D. Um pauzinho com metade de uma bolona. D, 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 d. O E. Ó, pauzinho com 3 pauzinhos. E. Ou E. O F. Um pauzinho com 2 pauzinhos em cima. O G, ó. G, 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 g. O H. Não tem som. Comer a língua dele. Isso mesmo, o H não tem som. O I. I. O J. J. Esse é o som da letra J e não do G. O G só tem esse som de J quando ele se encontra com a letra E ou com a letra I. Daí ele rouba o som da letra J. Se não for assim, o som do G é G, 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 G. Por isso, olha o som do J. Presta atenção, ó. Tô fazendo J. J. O K, que eu só uso para escrever nomes de pessoas. K, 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 K. O L. Ó a linguinha no céu da boca. O M. Boquinha fechada. E o N? N de Natasha. Olha só, olha o som. É a boca aberta, ó. Fazendo força. Como o barulho do carro que faz. O O. O P. Um pauzinho com uma bolinha. P, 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 p. O Q de queijo é o quaquequi, que é o A, que é o E, que é o I. O R, uma bolinha com 2 pauzinhos embaixo, 2 perninhas. O R é ou R. O S. O T. T, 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 T. U. V. Ó o desenho do V aqui na minha mão. O W. Ele também é só para nomes de pessoas. Às vezes ele tem o som do U ou do V. O X. O CH também tem o som da letra X e faz. O Y. Mas é só para nomes de pessoas ou de marcas. E o Z, ó. Ó o desenho do Z na minha mão, ó. Então, todo dia assiste esse videozinho, faz o sonzinho das letras, porque depois que você decorar o som das letras, vai ser muito rápido para você começar a ler. Porque daí é só passar o dedinho e fazendo o som de cada letra e ir juntando, tá bom? Beijo! Letra inicial nas palavras. Olá! Sabemos que as palavras são escritas com letras e que nem todas as palavras possuem o mesmo número de letras. E aprendemos mais um monte de coisas sobre palavras, como os sons das letras, sílabas e outros. Hoje vamos ver letras iniciais nas palavras. A palavra inicial também quer dizer início, começo. Então logo percebo que chamo de letra inicial a primeira letrinha de cada palavra. Temos como exemplo a palavra lápis. Essa palavra tem 5 letras, mas o L é a letra inicial. E com essa letra inicial conhecemos muitas outras palavras, né? Como lua, lousa e muitas outras. Vamos ver outro exemplo? Agora a palavra é caderno. E a letra inicial da palavra caderno é a letra C.
Podemos também ver a letra C no início das seguintes palavras: casa, carro, cama, cebola, cimento e por aí vai. Agora é com você. Pense em alguma palavra, identifique a letra inicial e encontre outras palavras que se iniciam com a letra que você identificou, ok? Tchau, tchau e até mais!